Eu acho que uma contribuição assim interessante a gente pensar é foi uma coisa que me marcou muito na época que eu estudava antropologia, que foi uma formação acadêmica que eu fiz. E uma coisa que eu achei muito interessante é que a antropologia se propõe, né? Tinha um antropólogo que ele definia desse modo. A antropologia, ela se propõe, entre outras coisas, a ser uma descolonização radical do pensamento. Eu acho isso muito interessante. Ou seja, a descolonização é a gente conseguir se ver de fora aquilo que a gente está habituado a pensar. A gente descobrir que aquilo que a gente pensa, aquilo que a gente acredita, aquilo que a gente se relaciona, aquilo tem um jeito muito pontual de acontecer. E que a gente pode perceber como que outras formas constroem aquilo e como que a gente pode também gerar liberdade frente a essas formas, né? Então, quando a gente começa a pensar nesse tema da felicidade, a gente vai começar a se dar conta não apenas de como que a gente imagina que seja a felicidade, mas vai ter um ponto muito importante, que é o fato de a gente conseguir olhar para dentro de maneira estável e a gente tentar reconhecer como que a gente tem se relacionado com esse tema, né? Então, felicidade é um termo que a gente não necessariamente para pensar de modo objetivo, né? A gente simplesmente vai fazendo as coisas, né? Então, a gente nasceu, aí a gente teve que ir para a escola, né? Foi fazendo um monte de coisas. Aí teve um momento que a pessoa vai ter que começar a trabalhar, vai ter que pensar alguma coisa mais séria, e aquilo vai indo. Mas esse tema da felicidade, ele não necessariamente é alguma coisa que a pessoa vai ter tempo para pensar, ou alguma coisa que a pessoa pode ser que coloque na sua frente de modo claro, de modo objetivo. A gente simplesmente vai fazendo as coisas, né? E nesse simplesmente fazer as coisas, a gente descobre que a gente se atrapalha um pouco, né? Ou a gente já se atrapalhou algumas vezes. Isso diz respeito ao fato de que uma das grandes experiências que a gente vai ter é o fato de que felicidade, ela é como se tivesse sempre uma alma gêmea, ela tem sempre uma sombra de uma experiência de sofrimento. Então, por exemplo, uma coisa muito peculiar da nossa cultura, eu digo cultura enquanto uma visão eurocêntrica, né? Essa visão que vai ter a Revolução Industrial por base, que vai ter o sistema monetário, vai ter o capitalismo por fundo, uma série de coisas, uma visão cristã, é o fato de que felicidade e sofrimento é como se fossem céu e terra. Você tem a felicidade que vai andando numa direção um pouco imaculada pela sujeira do mundo ou do sofrimento, alguma coisa impura que pode ser que venha envenenar aquilo, né? Então, aquilo sempre é como se fosse uma coisa muito distante uma da outra, né? Mas se vocês olharem com cuidado, qualquer coisa que a gente possa imaginar dentro do sentido usual que produz felicidade, aquela semente de felicidade pode ser que ela contenha dentro a semente do sofrimento. Ela vai junto, né? Como é que a gente se dá conta disso, né? Isso é tão simples quanto, por exemplo, a gente está num bar, ou a gente está num lugar à noite, assim, vamos supor, né? E a gente, de relance, assim, a gente está lá de boas, assim, não está acontecendo nada, né? Aí a gente, repentinamente, encontra uma pessoa do outro lado. Só com o olhar, né? Aquelas coisas assim, um pouco silenciosas do início, né? A gente olha para a pessoa, repentinamente, acontece. A gente faz de conta que não está acontecendo nada, volta a conversar, tarará, de repente olha de novo, e aquilo vai. A gente descobre que aquela pessoa tem um certo poder sobre nós, porque toda vez que a gente olha, aquilo, alguma coisa acontece. Em pouco tempo, pode ser que a gente se descobre vigiando a pessoa. Isso se a pessoa for meio marcha lenta, assim, né? Que ela não for lá tomar uma atitude, né? Se a pessoa for, ela leva mais tempo vigiando ainda, né? Então ela fica olhando, assim. Aí é como se inconscientemente, talvez a pessoa não tenha uma clareza disso naquele momento, é como se a experiência que ela pode ser que chame de felicidade venha daquela pessoa. Aí, como que a semente do sofrimento pode ser que esteja incluída aí? Porque a pessoa descobre que se ela não for lá ou qualquer coisa assim, ela simplesmente fica ali imaginando qualquer coisa, outra pessoa vai lá, chega e começa a conversar com a pessoa, vai lá, oferece uma bebida, alguma coisa. Aí a pessoa já vê instantaneamente o sofrimento. Ou ela vê uma angústia, ou ela vê qualquer coisa surgindo. Porque ao mesmo tempo que aquilo nos ofereceu uma experiência interna forte, aquilo tem um poder de igualmente nos oferecer uma experiência um pouco incômoda, da mesma forma, da mesma intensidade, né? Então a gente vê que as duas coisas, elas sempre andam um pouco juntas, né? Então, se a gente tem alguma coisa que a gente tem assim... Obrigado, Felipe. Se a gente tem assim uma tonelada de apego por alguma coisa, a gente tem uma tonelada de sofrimento. Se qualquer coisa com aquilo acontece, né?
Então, se aquilo arranha, se aquilo é roubado, se aquilo muda de ideia, qualquer coisa acontece, a gente vai ter uma experiência de angústia muito similar com aquilo, né? Agora, se a gente, quando olha para alguma pessoa, para alguma coisa, e aquilo não tem, assim, zero apego, assim, não tem zero... A gente tem zero sofrimento. A gente até diz, olha, já vai tarde, né? Porque não mexe mais nada. Então, essas coisas, elas sempre andam um pouco juntas, e a gente, por vezes, tem uma dificuldade de conseguir perceber como que essas coisas, elas andam muito intricadas, né? Então a gente vai ver que uma das fragilidades básicas que a gente vai ter quando isso está um pouco inconsciente para nós é o fato de que pode ser que a nossa expectativa de que a gente venha chamar de felicidade ou de bem-estar, ou seja o que for, esteja na dependência de alguma coisa externa. Ou seja, está na dependência de alguém, está na dependência de um objeto, está na dependência de alguma coisa. É como se o nosso mundo interno, o nosso bem-estar interno, o que a gente venha a chamar de felicidade ou qualquer coisa, estivesse na dependência daquilo. Então, se aquilo fica lá, se é desse jeito, intocado e nada acontecer, aí eu fico bem. Mas agora, se qualquer coisa, aí já não sei. Então, isso fica muito frágil, né? Ou seja, se a experiência de felicidade estiver na dependência de alguma coisa externa, que é, em geral, o que muitas vezes acontece, né? Então, muitas vezes, o que a gente vem a chamar de felicidade dentro de um sentido convencional é simplesmente uma experiência de um, como se fosse quase que um brilho no olho. A gente olha para alguma coisa, olha para uma pessoa, olha para uma experiência e aquilo tem a capacidade de fazer o nosso mundo parar um pouco. A gente como que volta a se sentir vivo. Aí aquilo vai embora. Então, a gente descobre que sejam pessoas, sejam objetos, eles têm a capacidade de alterar a nossa energia, têm a capacidade de produzir estados internos em nós. Agora que a gente está chegando perto do Natal, é bom a gente observar essas coisas, né? Porque é como se a gente tivesse muito facilmente uma fragilidade de simplesmente transferir os nossos estados internos para os objetos, que agora a gente repentinamente é colocado numa posição de carência, né? A gente estava bem até ver aquele anúncio, com aquele desconto imperdível, e que agora a gente não pode deixar passar. Porque, enfim, está barato. Se você está precisando, não, mas é que está tão barato, como é que eu posso deixar isso passar, né? Então, tem uma fragilidade ali, né? Então, a gente precisa observar isso, né? Como que as condições externas, elas vão alterar o nosso mundo interno? Isso é crucial para esse tema da felicidade, ele ganhar um pouco mais de profundidade. Do contrário, a gente vai estar simplesmente trocando seis por meia dúzia, né? Boa parte do próprio âmbito, se a gente for tratar assim, na questão ecológica, numa questão ambiental, esse ponto ele é crucial. Porque o lixo, muitas vezes, ele é gerado... Claro, a gente tem hoje em dia obsolescência planejada, né? As coisas elas não são feitas assim, para durar. Mesmo que a pessoa cuide, assim, né? Ela não deixa aquilo cair no chão. Ela faz todas as revisões, aquilo não arranhou, ela carregou aquilo direitinho, não deixou molhar, nada. Só que tem um dia que tu liga e não liga mais. E não foi culpa tua. Então, não foi feito para durar, né? Então, tem esse ponto. Só que tem um outro ponto mais embaixo, que é o fato de que os objetos, a gente vai adquirindo eles muito em função do quanto que eles conseguem produzir desse estado interno dentro de nós. Ou seja, quanto que desse brilho eles produzem dentro da gente. Vocês vão ver que tão pronto esse brilho surge, o que vem na sequência é uma empolgação. Do tipo assim, vocês estão lá na... Lembra? Volta para aquele assunto lá da noite, né? Vocês estão lá num lugar, assim, quem não quer nada, aí tem aquela pessoa. Primeira coisa que surge é um... Então, o olho brilha e a gente se empolga, né? Aquilo tem uma modulação da nossa respiração até que acontece. Vocês procurem lembrar, assim... Aí, quando isso vem, tem fogo, que é um calor. Essa parte é fácil, né? Esquenta, né? Quando esquenta, aquilo relaxa um pouco, né? A gente... E isso nos produz quase que uma sensação de segurança, assim, ou de que a gente deveria apostar naquilo. Então, a nossa energia ela vai sendo modulada assim. Então, a capacidade... É como se quanto mais intenso for... A capacidade dos objetos ou das pessoas produzirem isso dentro de nós, a gente vai lá atrás daquilo, né? Então, vocês pensem assim, né? Agora, vocês estão andando na rua, andando, saindo de casa, indo para o trabalho, qualquer coisa assim, vocês passam na frente de uma vitrine.
Aí toda vez que vocês passam na frente da vitrine, que vocês veem aquele objeto, vocês parem e fiquem namorando. Uau, que legal. Aí vocês, não, mas eu tenho que ir. Aí a gente vai embora. Aí no outro dia passa de novo. Aí todo dia que a gente passa, aí a gente descobre inconscientemente que toda vez que a gente passa, aquele estado interno brota dentro da gente. Só que tem um dia que a gente diz, não, chega, eu quero isso dentro de casa. O que é o dentro de casa? A gente quer que aquilo fique disponível, não só quando eu passar na frente da vitrine, mas toda vez que eu simplesmente eu quero aquilo fique à mão, que aquilo esteja ali, é como se o tempo inteiro eu tivesse disponível. Só que tem um probleminha nisso, né? Porque é como se essa coisa, esse objeto, seja o que for, ele tivesse um vazamento. Porque a gente bota dentro de casa, depois de um tempo, é como se aquela intensidade já não fosse mais a mesma, né? Então a gente olha depois de 3 meses, 2 meses, às vezes até uma semana, né? Dependendo da made in China, assim, né? Até menos. Aí aquilo já não brota mais a mesma coisa. Nesse exato instante, aquele objeto que no início tu não deixava ninguém nem chegar perto, tu já está assim, já tá estorvando lá no depósito. Tu já está vendo para onde é que tu vai encaminhar aquilo. Aí aquilo vira lixo. Aquilo vira lixo não necessariamente porque quebrou, porque desatualizou, mas porque simplesmente parou de produzir um estado interno. E a gente agora retorna para uma condição de buscar alguma outra coisa que possa fazer isso brotar dentro de nós. Então, muitas vezes, a gente passou na frente da vitrine até a gente tomar a decisão de ir lá e botar aquilo dentro de casa. Casamento é igualzinho. A gente fica namorando, assim, tarará, tarará, tem um dia que diz, não, eu quero isso dentro de casa. Aí tu vai lá e bota o outro. Porque tu, inconscientemente, tu imagina que agora aquilo vai estar 100% daquele jeito, né? Aí a pessoa descobre que aí tem segunda, tem terça, tem quarta, tem quinta, né? Tem 1 mês, tem 2 meses, tem 1 ano, tem 2 anos. E que aquilo vai flutuando ali dentro, né? Então é interessante, a gente transfere essa nossa, nesse estado interno para os objetos e a gente não sabe como é que aquilo repentinamente muda. Como que a nossa relação com as coisas muda. Só que não é apenas a relação com as coisas, é a relação com as pessoas também. Vocês observem, às vezes as pessoas elas nem mudam no seu aspecto externo, vamos dizer assim. A pessoa não trocou o corte de cabelo, não engordou, não emagreceu, nada. Mas a gente diz, não, essa é outra pessoa, isso não é quem eu conheci. Eu nem sei quem é, na verdade. Eu achei que eu conhecia, mas eu não conheço. E às vezes as pessoas elas têm uma transformação, não apenas interna, mas externa também, e a pessoa não consegue ver. Isso é muito visível em relações muito próximas, assim, tipo pai e mãe, né? Então, volta e meia, sempre tem uma mãe que tu... Não, porque o meu filho, o Joãozinho assim, o Joãozinho assado. E quando tu vai ver, chega um homem grande, barbudo. Meu nome é João, né? E aquilo não é o mesmo ser. Mas tem uma dificuldade, né? A gente tem uma dificuldade de olhar com profundidade para as coisas. Porque ao olhar para as coisas, a gente vê uma imagem nossa dentro, projetada nas coisas. A gente tem uma dificuldade de olhar profundamente o que está ali dentro, né? O que está realmente acontecendo. E pode ser que a gente fique nesse vácuo de isso acontecer com o próprio sentido do que a gente está fazendo, para onde é que a gente está indo, né? Então a gente começa lá pelas tantas a ser convidado a olhar para isso, né? Então é interessante a gente observar que, do mesmo modo que a nossa conexão com as coisas, ela começa com esse aspecto desse brilho, até uma sensação de segurança, a gente pode se perguntar, como é que as coisas elas começam então a desmoronar? Como é que elas começam a perder então esse brilho, né? Essa capacidade de poder sobre nós? Então a gente vai perceber que tem uma coisa muito interessante que acontece, que é assim, o primeiro ponto, o primeiro sintoma de que as coisas começam a degringolar é o fato de que tem um momento em que a gente já não tem bem certeza daquilo. Esse é o início, é como se as placas tectônicas, assim, uma coisa geológica daquela relação começassem a tremer. Ou seja, a gente, durante um longo tempo, a gente não questionava, a gente não nada, porque aquilo fazia completo sentido, né? Mas tem um dia que tu pensa, mas será que é isso mesmo, né? Será que não tem outra coisa? Será que é isso mesmo que eu quero para a minha vida? Será que... Quando começa a surgir essa pergunta, essa noção da estabilidade, ela começa, né, a ruir, né? As fendas lá começam a aparecer.
Aí o que acontece? Quando essa condição, que é como se fosse a terra daquela relação, ela começa a tremer, assim, tem um terremoto mesmo, ela vai afetar a nossa condição de se sentir bem ali dentro. Ou seja, essa sensação de conforto, né? Aí quando a pessoa começa a ficar na dúvida, ela já não consegue se sentir confortável na relação com o outro. Tipo assim, até então tu ia na casa da pessoa, vamos supor, e tu chegava lá, tu não perguntava se podia sentar no sofá. É que nem casa de mãe, tu chega e senta, né? Mas agora que tu já não sabe, tu senta na pontinha, assim, né? Tu vai abraçar a pessoa, tu tá duro, né? Ou seja, tu já não começa a ficar à vontade, né? Quando isso começa a acontecer, aquele calor todo, né, aquela intensidade começa a murchar. Quando a intensidade começa a desaparecer, a empolgação desaparece. Quando a empolgação vai, a única coisa que diferencia aquela relação, aquele objeto do resto, é um brilho que eventualmente ainda resta ali dentro. Mas pode ser que mesmo esse brilho comece a ficar um pouco opaco. Aí ele desaparece. Aí a gente é colocado numa condição em que a gente começa, por vezes, a rodopiar. Porque é como se o nosso mundo interno, até então, ele estava todo ele encaixado. E agora a gente perdeu aquele referencial, não sabe muito bem mais o que, que vai acontecer, né? E a gente agora pode ser que simplesmente comece a procurar um pouco loucamente alguma outra coisa onde a gente possa, enfim, se agarrar, e agora as coisas vão começar a andar de novo, né? Então a gente vai andando. Um pouco sem rumo, né? Então, algumas tradições, elas encontraram algumas coisas muito interessantes, né? Especialmente o fato de que se a gente começa a olhar com mais cuidado, a gente começa a descobrir coisas muito interessantes, né? Então, especialmente tem algo que é conhecido, entre outras palavras, né, como cinco princípios, né? Como a gente não tem muito tempo aqui, eu vou ser meio rápido, né? Até para a gente poder conversar depois sobre isso também, né? Que são cinco princípios, seriam assim, cinco visões que a gente pode reconhecer, né? Por exemplo, a primeira delas, esses cinco princípios ou cinco visões seriam como que um encaminhamento, né? Como alguma coisa que a gente pode olhar no sentido de uma direção que a gente pode contemplar nesse sentido. A primeira qualidade que a gente vai reconhecer é assim: todos nós temos, em algum nível, uma capacidade de olhar para o outro dentro do seu mundo. Todos nós temos uma capacidade. Por exemplo, mesmo que a pessoa seja um caçador que está andando na floresta, a pessoa seja assim, um Trump, assim, né, que quer fuzilar todo mundo simplesmente, a pessoa, um mínimo de capacidade a pessoa tem, nem que seja para entender como é que o bicho vai se movimentar para dar um tiro. Mas alguma coisa, todo mundo tem uma capacidade de se colocar no lugar do outro, mesmo que seja dentro de uma visão de um jogo. Mas algum nível isso sempre acontece. Agora a gente pode se perguntar, quando é que o conflito surge, né? Os conflitos surgem sempre que a gente tem uma dificuldade de olhar para o outro com profundidade dentro do mundo dele. Ou seja, é muito fácil a gente ter simplesmente uma visão utilitária uns dos outros, né? A gente tem um jogo que a gente quer ganhar e a gente olha uns aos outros quase como se fossem peças, né? Então, assim, se o outro for útil dentro disso aqui que eu estou esquematizando, eu olho para ele e me associo a ele. Mas no exato instante que ele não for mais útil para mim, eu simplesmente posso descartar isso, né? Então, exata medida que a gente vai ter essa dificuldade de olhar para os outros, cada um no seu próprio lugar, a gente vai experienciar especialmente raiva, né? O que é a raiva? A raiva é um sintoma de que a gente não está conseguindo olhar para o outro dentro do mundo dele. Aqui outro, estou simplesmente usando assim, né, homem, né, como a gente está vendo ao longo do dia, né? Esse outro pode ser outro, pode ser qualquer outra coisa, né? Outros, né? Não vem ao caso, porque aqui é simplesmente outra pessoa, né, outro ser. Mas é uma incapacidade de fazer isso. É como se a gente tivesse um problema de comunicação de base. Por quê? Porque muitas vezes a gente se irrita uns com os outros porque o outro não fez o que a gente achava que ele devia ter feito. Só que é muito provável que a gente nunca contou para ele que ele devia fazer aquilo. A gente ficou aqui imaginando que ele, enfim, deveria saber que é óbvio que isso tem que acontecer desse jeito e não daquele, né? Mas aquilo nunca ficou explícito, aquilo nunca ficou claro, aquilo nunca foi acordado de modo sereno, né? Aquilo muitas vezes é alguma coisa que a gente construiu e simplesmente foi levando aquilo, né? De modo um pouco fantasioso, às vezes. Então, essa nossa incapacidade, ainda que a gente tenha essa naturalidade de ver o outro no mundo dele, isso muitas vezes está filtrado por uma sensação de jogo. Então, o nosso desafio vai ser parar
Ou seja, a gente conseguir parar para se dar conta do que está acontecendo. Super importante parar, especialmente nos dias de hoje, né? Que tudo tão acelerado. Então, se a gente consegue parar um pouco, a gente consegue se descolar. Esse descolamento nos oferece, então, uma capacidade de entender o que está acontecendo com o outro. Esse é o início da compaixão. A compaixão, ela começa a acontecer, de fato, quando a gente olha para o outro, já não mais dentro do jogo que eu estou jogando, mas eu consigo realmente entender que lugar é esse. Eu, pelo menos eu consigo intuir onde é que isso está acontecendo. Esse é o primeiro. A gente vai ser desafiado a fazer isso. O segundo é o fato de que a gente não só consegue ter essa naturalidade de ver um no lugar do outro, mas a gente tem uma natural habilidade de também ver qualidades uns nos outros. Então, por exemplo, às vezes, mesmo, por exemplo, assim, a pessoa tem raiva porque vê que o outro tem uma qualidade. Aquilo dá uma raiva. Como é que ele consegue e eu não consigo? Então, às vezes, a própria raiva é um sintoma que a pessoa está vendo qualidades no outro. Às vezes, pode ser que brote inveja, né? Uma sensação de começar a competir com o outro. Tu quer ganhar dele. Só que o próprio sintoma da competição é que tu está vendo qualidades no outro. Porque senão tu nem te preocupar que o outro pudesse qualquer coisa. Agora, que tu está assim é porque tu está vendo qualidades no outro. A gente pode também manifestar apego, né? A gente reconhece qualidades uns nos outros e a gente quer aquilo para nós. A gente quer, de alguma forma, como se fosse quase um polvo com os tentáculos. A gente tenta chegar aos confins daquilo e puxar aquilo, né? Pode ser que brote orgulho também, né? Ah, olha aqui, que maravilha. Então a gente vai manifestando diferentes sintomas ali dentro. Mas isso é uma manifestação de que a gente consegue ver qualidades nas situações, uns nos outros, né? Agora, se a gente consegue simplesmente se alegrar, né? Sem clamar qualquer posse, sem qualquer sensação de propriedade, ou sem qualquer autocentramento dentro disso, a gente consegue apoiar o outro na direção que ele está andando, sem ser necessariamente dentro do jogo que a gente está jogando. Aí a relação, ela começa a funcionar de um modo muito mais efetivo. Porque, do contrário, o outro, ele sempre vai se sentir um pouco vigiado, né? Porque é como se o espaço que a gente permitisse ele nascer e ele andar é um espaço muito estreito, que é o espaço que muitas vezes a gente reservou para ele. E esse espaço ele não quer ocupar. Esse espaço não é saudável, ele não é um espaço de sanidade. Então, a gente vai ser convidado a conseguir descolonizar o nosso pensamento com relação aos próprios objetivos e conclusões que a gente teve uns sobre os outros, né? Então, esse é o segundo, que é esse aspecto de ver qualidades e a gente se alegrar com isso, né? E de alguma forma a gente começar a treinar, não clamar posse sobre as coisas. Porque enfim, a gente descobre que se aquela pessoa manifesta, o outro manifesta, e a gente consegue sentir aquilo, é porque de alguma forma a gente também tem aquilo dentro. A gente talvez não tenha se permitido reconhecer, a gente não tenha se permitido se relacionar com a gente mesmo a partir desse lugar, né? O terceiro princípio, ele vai dizer respeito a uma qualidade também natural nossa de se apaixonar pelas coisas. Então, cada um de nós, em diferentes momentos, se apaixona pelas coisas. Esse se apaixonar não é apenas por alguém, mas é se apaixonar por uma ideia, é se apaixonar por um projeto, é se apaixonar por um ideal, é se apaixonar por alguma coisa, é um tesão, é uma vontade, um calor que brota. E isso faz a pessoa, às vezes, acordar mais cedo, faz a pessoa dormir mais tarde, aquilo move a pessoa mais que café, mais que guaraná, mais que série de coisas. Né? Então, a gente tem uma habilidade de fazer isso. A gente não tem uma habilidade de, muitas vezes, conduzir isso. Né? Às vezes, a gente é conduzido por isso. A gente não sabe como é que isso liga, nem como é que isso desliga. E nem como é que a gente faz para isso andar, isso ou qualquer coisa. Né? Então, a gente experiencia isso. Agora, o que pode acontecer é a gente também ficar cego por esse aspecto muitas vezes fantasioso, né, que a gente vai tendo. Do mesmo modo que isso é um potencial, né, uma potência que a gente manifesta, a gente também pode simplesmente viver quase que um conto de fadas. Assim, né? A gente vai andando e vai se descolando de lidar com a realidade tal como ela está se apresentando. É como se às vezes a gente não quisesse ver. Né? A gente não quer ver porque a gente está vendo o nosso sonho. E a gente não quer, e aí eu vou perder esse sonho e vou fazer o que da minha vida? Aí às vezes a gente tem um medo de simplesmente
refazer o sonho, ou a gente tem um desconforto, ou qualquer coisa assim, né? Então, do mesmo modo que essa potência, esse fogo, essa paixão, ela pode nos mover em direção às coisas, nos mover em direção às pessoas, ela também pode nos deixar cego por uma ingenuidade, uma incapacidade nossa de lidar com as coisas com os pés no chão. Agora, esse aspecto da gente se apaixonar pelas coisas, ele tem uma semente de interesse pelas coisas. Então eu posso, através de eu conseguir de treinar essa capacidade de parar, eu posso começar a fazer com que essa paixão pelas coisas, ela se transforme num interesse pelos outros, num interesse do que está acontecendo com o mundo do outro. Os tibetanos, eles têm um ditado muito, muito interessante, né? Eles dizem assim: as pessoas em geral, elas têm muitas poucas razões para se alegrar, porque elas só conseguem se alegrar com aquilo que diz respeito a elas mesmas. E esse elas mesmas, em muitos casos, é super estreito. É uma ou duas coisas, e ponto. Eu, por exemplo, uma das coisas que eu faço já há alguns anos é acompanhar pessoas que vão fazer retiros de meditação. Coisa meio exótica, assim, né? Mas é uma coisa muito curiosa de observar, porque é simplesmente a condição humana exposta a ela mesma, né? Ou seja, você coloca a pessoa num espaço que não tem celular, não tem Wi-Fi, não tem, assim, feijão. Aí tem arroz integral, tem alface, coisas ótimas, assim, né? E super divertidas também. E a pessoa tem uma parede branca que ela fica olhando, né? Aí depois de um tempo, você vai conversar com a pessoa, e a pessoa diz assim: olha, eu não me aguento mais. Porque a minha mente, ela não só não para, ela fica o dia inteiro falando uma série de coisas que eu não aguento mais ouvir, eu não sei onde é que desliga, eu não sei onde é que baixa o volume, eu não sou uma boa companhia para mim mesmo, eu não me aguento mais, eu não sei como é que vocês me aguentam. Né? E, além do mais, eu só fico pensando em três coisas. Eu descubro que a minha vida é pensar em três coisas. Eu penso em sexo, eu penso em dinheiro, no meu trabalho, e eu fico pensando aqui o que vai acontecer depois que eu acabar esse retiro, porque eu não aguento mais. É muito interessante, porque a pessoa, tu não está movimentando nada na pessoa, ela está simplesmente exposta. Aquilo não é assim, um retiro, a pessoa está fazendo alguma coisa, é simplesmente uma plataforma de observação, é só isso. A pessoa está observando os lugares em que ela já anda, ela está observando as coisas que ela já pensa, ela não está sendo induzida a alguma coisa, não é lavagem cerebral. A pessoa está simplesmente exposta, ela está sendo convidada a observar o que que ela, ou por onde ela anda. E a pessoa descobre que ela anda por dois ou três lugares, anda lugares estreitos. Aí ela descobre que ela talvez nunca tenha olhado com um olhar assim, genuíno para o outro, um olhar que não seja um olhar de um jogo, um olhar de uma coisa autocentrada. Né? Então os tibetanos, eles dizem isso. Né? Aí, para complementar, eles dizem assim: o segredo mais bem guardado da felicidade é a compaixão. Por que mais bem guardado? Porque não tem uma coisa pronta que vocês comprem assim, pela Amazon, que chega lá na casa de vocês. E nem algum complemento vitamínico, e nem algum curso em 10 semanas. Né? Essas coisas que tem agora, tudo rápido. Assim, né? Uma coisa de fim de semana já tem que resolver metade do problema. Né? É como se a gente fosse sendo paulatinamente retirado de uma capacidade da gente trabalhar com a nossa própria base, da gente trabalhar com a nossa própria condição. É como se a gente tivesse sempre que descartar alguma coisa. Mas a gente descobre que a gente só começa realmente a conseguir lidar com as coisas, trabalhar com as coisas, quando a gente começa, em primeiro lugar, a aceitar elas. A gente para de lutar, a gente para de rejeitar, a gente para de tentar se imaginar num lugar que a gente não está, a gente para de imaginar que a pessoa deveria estar num lugar onde a gente reconhece que ela não está. Aí, quando aquilo começa a ficar muito mais assim, horizontal, muito mais pé no chão, as relações começam a melhorar e as coisas todas começam a andar. Isso diz respeito a nós mesmos. Né? Então, eu acredito que ao longo do dia a gente foi exposto a uma série de coisas. Eu digo ao longo do dia porque eu cheguei depois, né? Peguei o avião, cheguei no meio do caminho. Assim, né? Mas eu vi que foi intenso, né? Porque a gente foi não só exposto a muita informação, mas a gente foi exposto a ver muitos diferentes lados de nós mesmos. Né? Então, isso diz respeito a essa profundidade que a gente vai descobrindo, que a gente carrega o tempo inteiro. Né? Então, isso está ligado a esse terceiro princípio também, né? Que é essa capacidade nossa da gente não só reconhecer que a gente tem esse interesse pelas coisas, mas que a gente pode direcionar isso para um sentido da gente realmente conseguir
ultrapassar coisas que a gente se vê fixado, coisas que a gente se vê teimosos, coisas que a gente vê que dá um trabalhão ficar levando aquilo, né? Então esse terceiro princípio ele fala disso. O quarto, ele vai apresentar uma coisa muito curta, né? Que é o fato de que a gente não para pensar muito sobre isso, mas é o fato de que cada lugar possui uma, na falta de outra expressão, eu vou usar essa, né? Uma causalidade. Por exemplo, a grande parte dos conflitos que surgem entre pais e filhos é que os filhos eles levam um tempo muito longo para entender uma causalidade mínima. Essa causalidade mínima seria assim: como é que a comida vai parar dentro da geladeira? Como é que a toalha de rosto é lavada? Como é que a roupa volta limpa, né? Como é que a luz, toda vez que tu aperta o interruptor, ela liga? Tem uma causalidade gigantesca para aquilo funcionar. E as crianças, os adolescentes, principalmente, né? Aquela cara meio teimosa, assim, né? Reclamando, né? Sempre demandando alguma coisa. Aquilo é um tempo até a pessoa entender que aquilo tem uma causalidade, né? Ou seja, cada lugar que a gente chega tem uma causalidade, já tem um jeito de funcionar. E boa parte da angústia, das ansiedades que a gente sente é que a gente tem uma dificuldade de perceber de modo muito profundo como é que as coisas funcionam dentro daqueles lugares. Por quê? Porque é muito mais fácil a gente ser colonialista. O que é colonialista? Assim, cada um de nós carrega um pouco isso, né? Porque assim, a gente chega na casa do outro, chega no trabalho do outro, chega no ambiente do outro. Se a pessoa não cuidar, ela já começa a mexer. Não, mas esse vaso, o ideal é ficar perto da janela, porque aqui perto da janela ele pega mais sol, é melhor. E essa sua televisão aqui você tem que mandar consertar. E não sei bem o quê, a gente já começa a arrumar tudo, né? Sem minimamente olhar para o outro, sem minimamente fazer, observar o que está acontecendo ali, né? Aí aquilo começa a produzir uma ansiedade, começa a produzir uma neurose praticamente, né? Então a gente descobre que todas as coisas, elas possuem uma certa causalidade, elas foram construídas, porque elas foram construídas, a gente não só vai precisar aprender a lidar com essas construções, mas ao a gente iluminar elas, a gente começa a entender como é que a gente pode liberar elas. Então isso é super importante, a gente olhar para essas causalidades das relações, dos lugares, das pessoas, de qualquer situação que a gente encontre, né? E por fim, tem o quinto princípio, que ele diz respeito a uma capacidade nossa de conseguir ver além do que a gente está vendo. Que é do tipo assim, né? Todo mundo quando está em meio a uma experiência seja de sofrimento, seja de uma experiência assim meio doída, naquele momento a pessoa não consegue ver mais nada. É tipo assim, tu está com raiva de alguém, naquele momento é como se a nossa mente se fechasse e a gente não conseguisse ver nenhuma qualidade no outro. Não, o outro não tem jeito, ele é assim e pronto, e não vem falar, não, você não acredite nele, ele é assim. Então aquilo que a gente vê pode ser que nos segue por completo. O contrário também é verdade, né? A pessoa vai lá e se apaixona pelo outro. Não, agora vai dar certo. Sempre tem aquela história, agora esse aqui, né? Aí sempre tem um amigo que diz, olha, mas espera lá, você já se enganou outras vezes. Não, mas vocês estão sempre contra mim. Não, mas você já foi lá no Facebook dele? Olha que tem umas coisas suspeitas lá. Não, não. Aí as pessoas vão também. Aí naquele momento a pessoa não vê mais nada. Então, esse aspecto, ele é quase como se fosse uma teimosia, né? Quase uma ignorância, né? A gente olha para alguma coisa e a gente tem uma dificuldade de ver de outros lados, né? Então, sempre que a gente vê de um modo fechado, estreito, a gente pode ser que comece a dar com a cara na parede com o tempo. É inevitável. Agora, é muito provável que depois de ter passado alguma crise, alguma coisa meio intensa, a gente, quando olha para aquilo em retrospectiva, a gente pensa, nossa, mas como é que eu fui tão tonto, né? Fiquei tanto tempo preso naquilo, aquilo não era nada. Então, a gente descobre que aquilo não tinha aquele peso todo. Esse quinto princípio é assim, essa capacidade da gente olhar para aquilo de modo distanciado ou de modo mais amplo está 100% do tempo disponível. Mas, porque a gente está muitas vezes muito fixado, a gente não consegue. Aí a gente pode ser que leve um tempo. Esse tempo às vezes pode ser 10 anos, às vezes pode ser mais. Mas esse espaço ele está sempre disponível. Então a gente vai ser convidado a sempre olhar para aquilo de um modo um pouco mais amplo, né?
Então tem essa instrução, né, que é uma instrução que o Zen usa muito, né, que é assim, quando você está com uma aflição, você está com alguma coisa muito intensa, experimente assim, subir no alto de uma montanha, por exemplo. Aí lá de cima você vai ver muitas diferentes realidades, né? Você vai ver diferentes cidades, você vai ver as estradas, os carros passando bem pequenininho, assim. Você vê uma série de situações de vida acontecendo ali. Aí, em meio a tudo aquilo, é como se perdesse um pouco a força, aquilo tudo que a gente está sentindo, né? Então a gente vai ser convidado para isso, né? A olhar desse modo. E isso, quando a gente começa a conseguir olhar para as nossas relações assim, a gente começa a tirar um pouco a rigidez com que usualmente a gente vai se relacionando com as coisas a partir do controle. O controle é que vai nos deixar tenso, ele vai nos deixar nervosos, né? E eu não sei se vocês perceberam que por mais que a gente tente controlar as coisas, elas sempre acabam escapando da nossa mão. Aquilo não tem como. Ou mesmo que a gente consiga manter aquele controle até o fim, chega o momento que tu olha e tu pensa, e aí, o que eu fiz com a minha vida, né? Eu passei todo esse tempo controlando, agora eu estou com esse abacaxi aqui, e isso aqui não tem mais nada dentro, né? Então, mesmo que às vezes a pessoa possa ter sucesso com aquilo, no fim a pessoa já acha que perdeu tempo com aquilo. Então, tem um aspecto super importante que a gente conseguir sempre... A gente vai ser sempre convidado a parar diante das coisas. Isso é uma coisa super boa, né? Só que dentro, se a pessoa vem dentro de uma bolha acelerada, produtivista, isso pode parecer perda de tempo, né? Mas é adoecedor você pensar que cada vez mais você entra numa aceleração, né? Porque você simplesmente sai de uma coisa um pouco alucinada para outra, para outra, para outra, e aquilo, quando você vê, passou 10 anos da vida, né? Você nem sabe como é que aquilo tudo aconteceu. Porque a pessoa, talvez, ela simplesmente tenha reagido, né? Ela reagiu a uma coisa, reagiu a outra, e ela ficou reagindo, né? Como alguém que vai como que fugindo de algo. Depois de um tempo, quando a gente vê, aquilo passa, né? Então a gente para... não para construir alguma coisa, para fantasiar qualquer outra coisa, mas simplesmente para perceber como que a gente já está lidando com as coisas, né? Como que a gente já vem se relacionando com elas, né? Então é uma coisa, é muito além da gente tá andando numa direção assim, vamos para frente, né? Tipo o programa da aceleração do crescimento, né? O PAC, né? Aqui, na verdade, é uma coisa muito mais da pessoa fazer novas descobertas, né? É um sentido de andar para trás, pessoal. Não que agora vocês vão começar a regredir, né? Pá, só faltava essa, né? Depois de tudo isso, não tem que regredir. Mas é mais no sentido da gente andar para trás, da gente reconhecer coisas que a gente antes não estava vendo e que já estavam lá. Então a gente vai sempre ser convidado a gente se dá conta de coisas que a gente tem de automatismos, que a gente tem de construções, de controles, de neuroses, que a gente já está operando, a gente não está se dando conta. Então, a gente, quando consegue se dar conta, aquilo já é o início, porque a gente começa, então, a treinar a nossa liberdade frente a isso, né? Eu acho que era bom a gente conversar um pouco, né? Talvez vocês tenham perguntas, vocês queiram protestar também, a gente tem espaço para tudo aqui, né? Então, por favor... Acho que vai chegar um microfone para ti. Oi, Henrique. Pergunta. Você que tem prática extensiva na meditação como um método de transformação, como é que você vê a popularização da meditação nos últimos 3 a 5 anos? E principalmente fora dos termos que eu entendo que vocês recomendam como prática. Então, assim, eu já vi alguns textos de meditação, inclusive no próprio Papo de Homem, mas que normalmente eles incentivam uma estrutura para poder a gente, enfim, colher resultados de forma com uma certa disciplina ao longo do tempo, enquanto a popularização da meditação veio através de aplicativos com 30 segundos de meditação antes do banho ou coisas bem simples assim ao longo do tempo. Aí como é que tu vê? É benéfico fazer mesmo nesses moldes? Atrapalha mais do que ajuda? Não, eu acho super bom. Tudo tem os poréns, né? Eu acho super bom, porque assim, melhor a pessoa fazer uma coisa assim, a meditar, do que tomar Prozac, por exemplo, né? Então é muito melhor. Se a pessoa passar assim, 1 minuto por dia meditando e a pessoa conseguir reduzir o estresse, reduzir a ansiedade, uma série de coisas,
a qualidade de vida da pessoa vai melhorar muito. Então, isso é ótimo, né? Então, eu acho que, nesse sentido, é maravilhoso. E eu só tenho a apoiar esse sentido, né? Agora, o que muitas vezes não é dito, ou muitas vezes não é alcançado, é que isso pode estar levado também a uma banalização. Ou a uma... Eu não sei se pobreza é um termo, mas é como se assim, aquilo tem um potencial muito maior do que muitas vezes aquilo é mostrado. E às vezes a pessoa pode imaginar que aquilo que ela está encontrando é tudo o que existe. Então eu acho que o problema ele começa a acontecer quando a pessoa pega uma coisa particular e ela globaliza aquilo, ela generaliza a ponto de pensar que aquilo é tudo e pronto. Mas pode ser que não seja o caso. Porque pode ser que, mesmo que ela consiga melhorar a qualidade de vida dela, ela consiga fazer através dos aplicativos, assim por diante, a vida dela vai melhorando, pode ser que ela descubra que o furo segue mais embaixo. Então, isso é um bom sentido assim, que a pessoa descubra, né? Mas eu acho importante, quando a pessoa for apresentar alguma coisa, a pessoa for entrar em contato, ela tenha uma habilidade, ou ela tenha, de repente, o mérito de encontrar também as explicações que vão contextualizar aquilo dentro de um cenário mais amplo, que vão mostrar, eventualmente, efeitos colaterais que possam surgir, por incrível que pareça, né? Porque, por exemplo, dependendo do tipo de prática que a pessoa faz, ela pode começar a sentir que o mundo inteiro é um lugar horrível, porque o mundo é um lugar barulhento. E as pessoas são todas distraídas, mas só eu sou uma pessoa serena. Eu agora estou quase iluminado. Coitadas dessas pessoas que estão aqui completamente tontas, seguindo seus impulsos. Eu não. Eu aqui todo dia medito serena, né? Eu estou alguma coisa. Aí eu acho que a pessoa, de repente, pode até piorar, sabe? Porque ela entra numa bolha assim, um pouco esquizofrênica, em que ela começa a julgar as pessoas, e ela começa numa coisa que extrapola assim, 100% a ideia inicial desde onde ela começa, né? Então, aí, esse sentido do acompanhamento, ele vai vir de acordo com o grau de disposição da pessoa de ir adiante ali dentro, né? Então, isso começa a se fazer necessário, né? Mas, se a pessoa usa aquilo como uma coisa um pouco mais terapêutica, alguma coisa mais casual, em que aquilo vai equilibrando a saúde dela, vai equilibrando a energia dela, isso é uma coisa maravilhosa. Aí, isso 100%, com certeza. Oi, Henrique, tudo bom? Queria pedir, na verdade, uma dica, assim, o que você diria para alguém que tem até vontade de fazer um retiro de silêncio, não de 2 anos, acho que de no máximo uma semana para começar, mas para ser benéfico e proveitoso, se o ideal é buscar algum lugar antes e algumas práticas antes, ou se isso depende, o que você diria? Eu acho que a pessoa ir até um lugar, por exemplo, num fim de semana, não vou nem dizer uma semana, um final de semana, né, de sábado e domingo, né, ou um dia só, pode ser um bom início, né? Eu acho que tem muito material na internet, tem muita coisa no YouTube, tu vai achando muita coisa ali. Eu acho importante também a pessoa, ela de alguma forma começar em casa também, sabe? Assim, 5 minutos, assim, ou 1 minuto, né, que seja. Então, tem coisas muito interessantes, né? O Lugar, ele tem publicado coisas muito interessantes, assim, que é com um professor chamado Mingyur Rinpoche. Então, ele tem assim, coisas de 2 minutos. Aquilo é mais possível, né? E que você pode fazer ao longo do dia, por exemplo. Então, tem coisas assim, curtas, mas que a pessoa... É muito importante a pessoa sentir que o lugar onde ela está é o lugar que ela consegue olhar para as coisas. Eu acho que um grande obstáculo que a gente tem na nossa cultura é o fato da gente tomar aquilo como alguma coisa externa à nossa vida. Então, por exemplo, a pessoa pode começar a pensar que isso seja alguma coisa ligado à espiritualidade. Daí a pessoa já começa a pensar que agora ela vai ter que ser um ser espiritual. Aí, se algum amigo descobre, já começa a perguntar, ah, então tu vai começar a vender incenso ali na 25 de março? Né? Eu vou te ver lá na Liberdade agora, então, é... Aí os amigos já começam a pensar, então quer dizer que tu não bebe mais cerveja? Ou seja, tem um fetichismo ao redor disso, completamente desnecessário. Porque a essência disso tudo é a pessoa conseguir parar. É simplesmente uma plataforma de observação. É muito mais uma noção da pessoa se familiarizar
com ela mesma do que ela simplesmente aprender uma nova técnica. Isso pode ser que atrapalhe, porque a gente já sabe muita coisa. A pessoa já sabe falar português ou mais um idioma. Aí a pessoa já sabe tocar contrabaixo. Ela já sabe consertar não sei o quê. Ela já sabe um monte de coisa. Agora ela acumulou mais coisas no currículo, né? Então, se isso for visto desse modo mais utilitário, aquilo não é muito interessante. Agora, se aquilo for alguma coisa que simplesmente permite a pessoa reconhecer melhor como que ela vai lidando com as coisas, aí isso é muito mais interessante. Por exemplo, um grande obstáculo que surge é a pessoa, quando ela vai tentar parar, aí a pessoa diz assim, não dá, eu tenho muitos pensamentos. Mas pode ser que a pessoa tenha uns que dizem assim, eu não sei porquê, mas é só quando eu tento parar que eu tenho pensamento, porque durante o dia é tranquilo. Mas quando eu paro é que eles vêm. É como se todos eles ficassem escondidos, assim, só esperando a hora da meditação. Aí eles dizem, ataca! Aí eles ficam lá, aí quando toca o sino eles, putz, agora é só amanhã. Aí eles ficam guardados, assim, esperando acontecer alguma coisa, né? Mas a pessoa descobre que aquilo é o tempo inteiro, não é assim, produto da meditação ou qualquer coisa assim, né? É mais se familiarizar, né? Então a pessoa descobre que, por exemplo, a maneira como ela lida com as coisas nesse momento que ela para é a exata maneira como ela lida com as coisas em meio à vida dela. Tu não consegue definir um bordo de dizer, ah, aqui termina o que eu estou fazendo de prática e aqui começa a vida, porque as duas coisas se confundem. Então é melhor ver dessa forma assim, o mais orgânica, vamos dizer, né? Do que alguma coisa um pouco extraterrestre que a pessoa comece a fazer. Que a pessoa agora acha que tem uma vinculação religiosa, alguma coisa, né? Mas é a pessoa se dar conta do que está acontecendo. Isso é muito importante. Oi, Henrique, boa tarde. Quando você foi apresentado, que você ficou num retiro de silêncio 2 anos, já logo me veio a lembrança do Vipassana, que eu fiz 10 dias, e o quão desafiador ele foi de permanecer por meditação por tantas horas ao longo de 10 dias. Eu imagino, por favor, você me corrija se eu estiver errado, que essa decisão de entrar num retiro de silêncio, não sei se você já tinha essa meta, vou ficar tanto tempo, quando você fez isso, mas que tinham questionamentos interiores, e eu gostaria de saber se você pode compartilhar, quer compartilhar qual era o contexto que você estava vivendo quando você tomou essa decisão e como que foi o processo aí ao longo desses 2 anos. É que isso não foi uma coisa instantânea, né? Eu não comecei por um retiro, né? Eu comecei vendo outras coisas, né? Então, um processo que foi quase que um processo convergente, né? Por exemplo, eu venho de uma cidade do interior do Rio Grande do Sul, que é uma cidade de colonização alemã. Acho que não é muito suspeito, né? Ou seja, aquilo tudo muito organizado, aquilo tudo muito arrumado, aquilo tudo muito assim, externamente, aparentemente tudo funciona. Uma cidade muito rica também, uma cidade que tem, até alguns anos atrás, era um dos principais polos de fabricação do tabaco, né? Uma cidade que vive do cigarro, vive da plantação do fumo e das grandes indústrias fumageiras. Então é uma cidade que muito dinheiro e muita depressão, muito suicídio. Aí você começa a questionar assim, né? Como que quando você sai na rua e aquilo aparentemente está tudo bem, como é que tem tanta gente mal, né? Isso é um ponto interessante que me fez entrar nas ciências humanas, na antropologia principalmente, né? Aí você pega esses países que aparentemente os IDHs, aquilo está tudo arrumado, todo mundo na escola, assim, não tem homicídio, não tem uma série de coisas. Aí você tem lá índices de suicídio absurdos, índices de pessoas enlouquecendo, uma série de coisas, né? Aí você vê que as coisas elas não casam. Você está andando numa direção externa, econômica, em que aparentemente está tudo funcionando, mas aquilo tem um desconforto interno que você não sabe de onde é que vem, né? Então eu olhava muito isso, eu, assim, adolescente, eu ficava pensando, por que isso acontece, né? Aí eu entrei dentro de uma formação de ciências humanas, em que, especialmente lá no Sul, né, quando eu estudei, tinha hoje em dia eu não sei, não tenho acompanhado mais, né? Mas naquela época tinha uma coisa de esquerda muito forte. Eu convivi também um tempo com isso. E eu lembro, assim, por exemplo, de amigos próximos que tinham assim, uma vontade realmente de fazer uma transformação no mundo, né? Com um cunho social muito forte.
mas eles tinham uma raiva assim, de que eles tinham que primeiro eliminar alguns. Depois que aqueles inimigos forem derrotados, assim, depois que o Trump for enviado não sei para onde, e mais alguns, assim, Brasília também, manda não sei bem para onde, aí assim a gente vai conseguir alguma coisa. Né? Aí eu dizia para eles, vem cá, como é que vocês querem construir um mundo melhor se vocês estão começando pela raiva? Ou seja, o mesmo que a, como é que vocês têm uma boa, uma aspiração, uma motivação interessante, mas aquilo está totalmente confundido com um aspecto que vocês, assim, vocês estão assim, babando de raiva quase, né? Aí é uma coisa contraditória, ou seja, se a gente não cuidar, e esse é um ponto muito importante, se a gente não cuidar, a gente pode simplesmente acabar se tornando exatamente aquilo que a gente está tentando superar. Isso, mesmo dentro das ciências humanas se fala sobre isso. Hannah Arendt foi uma pessoa que falou sobre isso, falando sobre o nazismo. Então ela foi uma pessoa muito corajosa. Por quê? Porque ela, enquanto mulher, o que era uma coisa assim, aparentemente assim, para não dizer exótica, para não dizer outras palavras, naquele tempo, né, nos anos 40, judia, se propôs a entender como que os nazistas pensavam. E aquilo era totalmente assim, impensável fazer isso, era simplesmente fuzilar eles. Não, vamos matar todos. Ela dizia, não adianta matar eles, os generais nazistas, porque se vocês matarem, o nazismo não vai acabar porque vocês mataram os nazistas. O nazismo não está preso aos corpos. Isso é uma coisa sutil, ela não diz isso, mas é mais ou menos isso que ela estava tentando dizer. Mais do que isso, ela vai dizer, se a gente simplesmente matar todos eles, a gente vai estar banalizando a questão. Por quê? Porque a gente está se exibindo de olhar aquilo de modo mais profundo. Ela estava super certa. Por quê? Porque a gente vê hoje que provavelmente nenhum daqueles nazistas que estavam vivos na Segunda Guerra Mundial, o nazismo está super vivo, inclusive no Brasil. Então, esses tempos teve essa discussão, não sei se vocês viram, acho que foi em Santa Catarina que teve um grupo neonazista que surgiu, se reivindicando como nazistas. Aí o que aconteceu? Os nazistas de lá, da Alemanha, eles descobriram os daqui. Aí eles mandaram um recado. Eles disseram, não, vocês não são nazistas. Vocês são latinos. Eu acho sensacional isso. Bom, isso entre eles, né? Mas isso é bizarro, entende, pessoal? Isso é bizarro. Aí, ou seja, isso é uma coisa muito chocante de você pensar, que é o fato de que é muito fácil você acabar se tornando aquilo que você está tentando superar, se você não olhar com apreciação. Então eu comecei a me dar conta que o buraco era muito mais embaixo. Ou seja, o buraco é mais embaixo no sentido de que tem aspectos internos nossos que precisam ser olhados. Por quê? Porque a gente já entendeu muitas coisas, mas não significa que aquilo se acomodou internamente. Não significa que quando a gente olha para o outro, a gente consiga unir aquilo que a gente entendeu com o nosso, a nossa condição interna. A gente pode ter entendido alguma coisa, mas a gente descobre que a gente tem impulsos, a gente tem contradições internas. Uma das grandes falácias da nossa cultura é imaginar que a explicação resolve. A explicação não resolve. A pessoa dizer que entendeu não é o suficiente, porque ela tem uma estrutura interna que segue de energia, que segue andando numa direção. E a pessoa descobre que aquilo não é cognitivo. Tu não resolve aquilo por explicação. Se fosse assim, todo mundo que ouvisse que Coca-Cola faz mal, porque tem muito açúcar, porque tem sal, porque tem um monte de coisas, e o hambúrguer do não sei bem do quê, todo mundo já sabe, batata frita. Mas a gente não sabe por que a gente chega na fila do buffet do restaurante e aquilo tem um ímã, assim, né? Que o aspecto cognitivo não resolve. Então, tem aspectos assim, mais sutis que a gente vai precisar olhar, né? Eu lembro também de um professor, eu sempre conto essa história porque eu acho ela muito reveladora, né? Era um professor meu também da faculdade, nos anos 70, ele é aqui de São Paulo, nos anos 70 ele era do Partidão, né? Partido Comunista. E aí, do Partido Comunista, né? Aí, nos anos 70, eles iam no chão das fábricas, né, entregar panfleto, né, para os operários lá, que depois ia ter reunião, todas aquelas coisas. Né. E eles seguiam a cartilha do partido. Né. Entre elas é o fato de que você não deveria se associar a nada ligado à indústria cultural, porque a indústria cultural é produto do capitalismo, que manipula as pessoas, enfim, aquela coisa toda. Enfim, eles não podiam ir no cinema, por exemplo. Só que ele tinha um problema, ele adorava ir no cinema. Só que ele era comunista. Aí não podia, mas ele adorava. Então o que ele fazia? Ele ia escondido. E ele disse que a maior frustração dele era ir escondido no cinema e encontrar vários colegas do partido lá dentro.
Aí que quando terminava a sessão, ele saiu pela porta dos fundos, ninguém falava nada, não acontecia nada. Assim, voltava, seguia a vida, né? Aí, ou seja, todos nós temos contradições internas. E as explicações, elas não alcançam essas contradições. Essas contradições, elas precisam do silêncio para serem ultrapassadas. Elas precisam ser vistas, elas precisam ser olhadas, elas precisam ser reconhecidas, elas têm que ser olhadas muitas vezes. Então, quando eu entrei num treinamento desses, eu entrei justamente me dando conta dessas coisas para tentar ir além dentro disso, né? Então, é um pouco uma contribuição de um outro lugar, né? Dentro desse grande mosaico que a gente está vendo durante o dia de hoje, né? Um outro lugar da gente olhar para essas questões todas, né? Ou seja, que a gente vai precisar de uma maturação disso, né? Então, foi mais nesse sentido. É, uma vez eu estava lendo o livro do Osho. É, eu sou Gabriel, tudo bem? É, e ele explicava que a meditação, em especial o budismo, era muito procurado por pessoas que, de alta classe, porque ela tinha um contraste na vida, né? Ela tinha dinheiro, tinha tudo, mas percebia que o espírito dela, a alma dela, era pobre, faltava alguma coisa. Até uma das histórias de Buda é essa, né? E a gente percebe isso, percebe que tem se popularizado a meditação, mas geralmente entre pessoas que têm maior poder aquisitivo. Eu queria saber se de você, o que você acha que poderia ser feito para alcançar outras classes, né? Porque é um autoconhecimento e seria ótimo se fosse mais popularizado, e se já existe algum trabalho nesse sentido, especialmente no Brasil, de alcançar mais pessoas. No Oriente não tem essa distinção de classe, sabe? Porque aquilo é uma coisa... A própria noção de classe social para eles é um pouco diferente da nossa, né? E aquilo também se popularizou um pouco como o cristianismo se popularizou aqui, né? Então é uma coisa meio geral, né? Agora, aqui no Ocidente, especialmente, isso é uma coisa muito recente, né? Pra vocês terem ideia, no Brasil, isso tem 20 anos, eu acho, pouco mais de 20 anos. Isso é um nada, né? Muito recente. O cristianismo no Brasil está desde 1500, né? É ridículo, né? Então, é muito recente. Não só é muito recente, como que, especialmente, essa primeira geração que se conectou com isso acabou sendo uma geração universitária, uma geração que vinha de um lugar específico, né? Mas eu acho que, à medida em que isso naturalmente for se acomodando e isso for sendo entendido não apenas como uma coisa exótica, não apenas como uma coisa espiritual, não apenas como um modismo, né? Um clichê, vamos dizer assim, isso naturalmente vai começar a acontecer de modo mais pulverizado, né? Mas eu acho que isso vai vir muito também de um amadurecimento, né? E vai também depender muito da conexão da pessoa, né? Porque a pessoa ela vai ser exposta a ela mesma, né? Então, isso vai precisar também de um interesse da pessoa, né? Você não vai conseguir obrigar ninguém, você também não vai prometer, não tem uma promessa. É simplesmente a pessoa se ver ali dentro, né? E, claro, ela vai ter indicações, ela vai ter técnicas, né? Mas eu acho que isso está andando num ritmo, eu acho que super rápido, assim. O meu professor conta que, quando ele começou, nos anos 80, ele dizia, olha, todo mundo cabe dentro de uma Kombi. Naquela época, todo mundo que faz meditação, que se interessa por isso, cabia dentro de uma Kombi, de tão pouco que era, né? Então, hoje, eu acho que isso está andando rápido, né? Eu acho que é uma questão de amadurecimento das pessoas que estão entrando em contato e estão conseguindo quase que... Uma coisa quase de antropofagia, né? Da pessoa deglutir aquilo dentro do seu contexto e fazer aquilo ganhar sentido, ganhar vida, né? Isso começa a acontecer também. Eu tenho uma pergunta mais voltada para a questão da felicidade genuína, não tanto para a meditação. Porque, assim, eu acho que eu, assim como muita gente, a gente tem essa imagem de que a pessoa que é genuinamente feliz, ela é serena, né? Tem aquela coisa calma, plena. E eu, quando estou num momento muito bom da minha vida, eu fico muito empolgada e eufórica. E aí eu fico pensando assim, tem alguma coisa errada. Porque se tivesse tudo direito mesmo, eu ia estar serena. Se eu estou eufórica, eu estou fazendo alguma coisa errada. E aí eu queria que você falasse sobre isso, sobre essa questão assim, da felicidade genuína, da euforia, da serenidade, como as coisas se relacionam e como se encontrar um equilíbrio nisso. É porque eu enrolei vocês e eu não falei do título da palestra mesmo, né? Eu temia que alguém voltasse a esse ponto. É porque felicidade genuína, isso é uma...
uma expressão, vamos dizer assim, é uma expressão ocidental, né? Porque se for olhar nas tradições orientais, por exemplo, né, que são tradições que vão se dedicar a olhar para esse tema de um modo mais cuidadoso, né? Elas vão ter diferentes acepções desse termo, né? Por exemplo, em sânscrito tem uma expressão muito interessante que se chama dukkha. Dukkha. Dukkha significa que felicidade e sofrimento são inseparáveis. Por quê? Porque a pessoa ela se relaciona com o sofrimento, desculpa, com a felicidade a partir de um lugar de apego. E aí o apego ele instantaneamente vai levar a uma condição de sofrimento. Porque assim, tão pronto alguma coisa te faz feliz, tu tem medo que aquilo possa não te fazer mais feliz. Tu tem medo de perder aquilo, tu tem medo de que aquilo se vá, que aquilo se estrague. E tu fica numa fundo de fragilidade, né? Então, dentro de uma visão mais aprofundada desse termo, desse tempo, essa própria noção de felicidade genuína, ela está ligada basicamente a essa noção de que o segredo mais bem guardado da felicidade é a compaixão mesmo. É o fato da gente... É mais ou menos assim, a felicidade ela não vai ser um produto que você vai ir atrás, mas aquilo é como se fosse uma consequência de um conjunto de coisas e de um conjunto de visões que você começa a cultivar. E isso acaba acontecendo, mas você não controla, você não sai atrás disso como alguém que agora colocou um objetivo na vida, que é ser feliz. Por quê? Porque no exato instante que você coloca isso, você coloca junto a sombra de que pode ser que você, na 500 daquele seu cronograma, aquilo não aconteça. Aí a gente se fecha, né? Então está muito mais ligado a uma maneira de como que a gente olha uns aos outros, né? Então isso está ligado também um pouco com o que eu vou falar, que é a proposta da prática, né? Que o Guilherme tinha pedido, né? Então, por exemplo, dentro desse tema, né? Tem essa proposta de prática que está ligado a isso, né? Que é assim, a minha sugestão para vocês é vocês fazerem uma lista de pessoas dentro desse tema de felicidade genuína. Vocês fazerem uma lista de pessoas, tipo top 10, assim. E essa lista de pessoas é assim, podem ser não só pessoas que vocês tenham dificuldade, assim, vocês tenham animosidade com a pessoa, mas que vocês também são pessoas muito queridas para vocês. Porque, às vezes, com essas é mais difícil de fazer a prática. Então, a prática é assim, vocês vão ter essa lista de pessoas, que podem ser 5 pessoas, podem ser 10 pessoas, vocês escolham, né? E aí, com essa lista, vocês vão dizer as seguintes frases para essa pessoa. Vocês vão parar um pouquinho, assim, aí vão lembrar dessa pessoa. Vocês puxem um por um. Lembrem do fulano, aí vocês lembrem do fulano lá na frente de vocês. Aí vocês já... Aí vocês vão dizer assim, fulano, que você seja feliz. Ah, não, esse aqui não dá. Pronto. Aí começou a prática, entendeu? Por que que não dá? Não dá porque a gente está fixado em alguma coisa que a gente não está abrindo mão. E essa intensidade da nossa fixação, que a gente não está abrindo mão, é a exata medida do nosso sofrimento. No exato instante que a gente desiste, né? Ou seja, tu solta aquilo, tu vê que aquilo é possível. Porque é bem provável que teve um momento que tu olhou para aquela pessoa e tu conseguiu desejar isso para ela. Por alguma coisa, hoje tu não consegue. Ou seja, a gente segue sustentando, a gente segue guardando alguma coisa, já não sei há quanto tempo, né? É tipo aquela história, uma história oriental bem conhecida, né? Que tinham dois monges andando, aí chegam na beira de um rio. Um monge mais velho e um jovenzinho, né? Aí eles chegam na beira do rio e tem uma jovem, assim, né? Super bonita. E ela, eu não consigo atravessar o rio, será que vocês podem me ajudar? Aí o monge mais jovem, super reto, né? Disse, jamais, eu vou aqui quebrar os meus votos, nunca. E o monge esse mais velho disse, com certeza, vem cá. Aí pegou a moça, ajudou a atravessar o rio do outro lado, ela agradeceu e eles foram embora. E o outro monge mais jovenzinho ficou furioso com aquilo, né? Mas não falou nada, né? Entupido, sabe? Ficou assim... Aí depois de um tempo que ele não aguentava mais, ele soltou aquilo, né? Como é que você pôde ter feito isso, né? Carregado, você tocou nela, eu vi, você encostou nela, né? Você não fez não sei bem o quê. Ele disse, olha, eu soltei ela lá embaixo, eu não sei por que você está carregando ela até aqui, né?
esse trabalho todo. Então é isso, né? Muitas coisas já passou e a gente não deixou passar. Então tem isso, é uma coisa interessante, né? Eu vi uma vez o professor Hermógenes falando sobre isso. Às vezes as pessoas chegam para mim, ele dizendo, né? Eu digo, olha, me ajuda a resolver esse problema. Mas também não me tire esse problema. Porque se tu me tirar esse problema, eu vou ficar com o quê? Né? Isso aqui é o que me mantém ocupado, me mantém entretido, agora eu vou ficar sem esse problema, e aí como é que eu vou ficar com a minha vida, né? Porque enfim, minha vida, nem que seja lutar com essa pessoa, seja reclamar dela, mas a pessoa às vezes se sente viva por uma coisa dessas, entende? Então, esse aspecto diz respeito a isso, a gente olhar para o outro e dizer assim, olha, você seja feliz. Aí a gente diz isso e fica... Aí vai. Aí a segunda frase é assim, fulano, você se afaste do sofrimento. Se aquilo for difícil, vocês pensem, imagina que maravilha ele se afastar do sofrimento. Ele não vai causar mais transtorno para ninguém, isso vai ser ótimo. Não só para mim, para um monte de gente. Eu te disse a segunda frase. Terceira é assim, fulano, você aí, encontre as causas da felicidade. Mesmo. E você se afaste das causas do sofrimento. Aí vocês observem, se a gente tem dificuldade com uma pessoa, a gente começa a fazer, no início parece que não dá, depois de um tempo a gente descobre que dá. Agora, se é uma pessoa que a gente tem muito apego, a gente tem assim, uma conexão muito forte com a pessoa, talvez não seja tão fácil. Porque a gente diz assim, fulano, que você seja feliz. A gente já começa a dar um branco assim, né? Mas ele já não é? Né? Se afaste do sofrimento. Como assim? Né? Encontre as causas da felicidade. Ele já não encontrou? Né? Aí a gente vê que às vezes é mais difícil. Por quê? Porque quando você está dizendo para a pessoa que você seja feliz, é assim, do jeito que for, com quem for, tá. Então tem isso, né? Se afaste do sofrimento, seja quem for, né? Se afaste das causas do sofrimento. Por quê? Porque aí sim a gente está gerando uma relação muito mais livre com a pessoa, muito mais aberta, muito mais propensa a ser uma coisa genuína. Por que genuína? Porque aquilo não está ligado a uns condicionantes, é tipo um contrato sutil, que muitas vezes é estabelecido, olha, eu sou seu amigo, eu sou seu esposo, sua esposa, contanto o quê? Dois pontos, número um, número dois, número três. Só que às vezes a gente nem conta para o outro, o outro faz alguma coisa assim, totalmente desavisado, né? Porque enfim, é o jeito que ele sempre foi, e aí a gente agora começa a protestar uma série de coisas, né? Então, a gente vai precisar liberar as pessoas das construções que a gente fez delas mesmas, das prisões que, muitas vezes, a gente colocou as pessoas dentro. Então, essa prática, ela nos ajuda a ver de modo muito mais direto esse ponto. Então, tem essas quatro frases. Te diz, pega uma por uma. O desafio é assim, tu dizer aquilo e tu sentir aquilo. Porque tu pode dizer, ah, pronto, falei. Ha, terminou? Não, aí tem que, aí de novo. Isso é praticar, né? Aí tu vai ver, mas onde é que eu estou trancado aqui, né? Aí tu solta. Sempre está ligado a um aspecto de soltar, né? A meditação está muito mais para um laxante do que para um aspecto de constipação, assim, da pessoa ficar trancada, serena, né? É muito mais um soltar, né? Do que uma pessoa ficar fixada, rígida em alguma coisa, né? Então vai nesse sentido, então a sugestão de prática ela vai nos ajudar a fazer isso acontecer de modo mais direto, né? Aí vocês treinem, vão fazendo. Vocês vão ver que milagres acontecem, porque vocês começam a permitir que isso ocorra dentro de vocês, isso faz toda a diferença. Por quê? Porque às vezes a gente não vê, é como se às vezes a gente não permitisse o outro se manifestar daquele jeito, né? Porque tantas vezes ele se manifestou de um jeito que quando ele tenta se manifestar de outro, a gente não abre aquele espaço para ele. A gente diz, não, isso não vai dar certo, você é desse jeito, você sempre foi assim, você está condenado a ficar assim até a eternidade. Então, boa parte também vem dessa impossibilidade nossa de abrir esses espaços uns para os outros, né? Então, a sugestão, ela, acho que ela vai ajudar nessa tua colocação, né? Aí tu vai ver que esse aspecto da empolgação, ele é interessante, ele acontece, mas ele é fugaz, né?
Ele passa, né? Mas ele não necessariamente está ligado a uma fixação tua de alguma coisa assim, serena, né? Não está ligado nem ao extremo nem ao outro. Ele está ligado a esse aspecto aberto com o qual tu vai te relacionando com as coisas, né? Acho que encerramos, Henrique. Encerramos? Encerramos. Pessoal, palmas para ele.